três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Oito, nove, dez. Oito, nove, dez. E agora, Júnior, como é que é em inglês? Canta aí pra mim. É... 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10. 8, 9.